Recentemente, aqui no Todo Seu, nós fizemos um Qual é a sua dúvida sobre educação infantil? Eu estou fazendo inúmeras brincadeiras sobre o Halloween hoje aqui, que é comemorado hoje. E se você não quer ser chamada de bruxa pelo seu próprio filho, você tem que educá-lo muito bem, com amor e respeito acima de tudo. Então, resolvemos aprofundar ainda mais o tema que fez o maior sucesso na primeira parte, trazendo de volta esta pedagoga tão competente, minha querida amiga, que é a Luciana Belliboni. Boa noite, meu amor. Boa noite. Como é que você está, pequenina? Eu estou feliz de estar aqui de volta. Obrigado. Você está sempre presente no meu coração. A família te adora, né? Ai, ai, ai. Cobrei, inclusive, da Madalena que eu preciso ver o Luiz Paulo, hein? Ela está tentando lá. Ele é difícil. Eu sei, conheço a figura. Mas eu ia brincar com você, você disse que se as mães não quiserem ser chamadas de bruxa, para educar direitinho, mas dizem os grandes psicólogos que quanto mais você for chamada de bruxa, melhor mãe você está sendo. Boa essa. Uma vez eu ouvi numa palestra e ele disse, você acha que você é chata? Seu filho diz que você é chata? Ótimo, então você é boa mãe. Ah, que coisa boa de ouvir. Não é, Rony? Porque... Pai, você é tão chato, pai. Isso, mas a gente sabe porque é difícil ser chato, é duro ser chato, né? Requer trabalho mesmo. Claro, claro. Quando você não se incomoda e é o bacana só, o que, que você está deixando para depois, né? Lu, como é que se comportam as crianças hoje com essa coisa tão ágil, tão célere, que é a internet, a informação numa velocidade surpreendente. Essas crianças estão se desenvolvendo precocemente, você acha ou não? Rony, eu acho que aí vale alguma consideração, né? Antes dessa resposta, que é lógico que eu vou dar, além de pedagoga, mas de acordo com o meu tempo, o nosso tempo, né? Então a gente considera algumas coisas que hoje o mundo das crianças não vê, não percebe, talvez não saiba. Então, a gente tem saudade de uma época onde a criança brincava mais ao ar livre, onde ela era mais inocente, onde ela tinha... Porque o que trouxe a internet, o computador, os videogames... Né? Eu acho que ela trouxe precocemente, sim, uma carga de informação num determinado setor, né? Porque, ok, traz um conhecimento tecnológico, as crianças têm acesso a qualquer informação depois que passam a ler, escrever e tal. Mas um outro conhecimento de vida, de suavidade, de tempo para brincar, que também é, Rony, a escola da vida, que tanta gente cursou só essa e não cursou a outra e foi tão feliz, né? Então, por isso que eu digo, a gente tem que considerar, porque nós temos esse saudosismo, para nós esses valores estão muito enraizados. Mas vai nascer, ou vem nascendo, ou está se formando uma outra sociedade de iguais que nós é que temos que nos adaptar. Não é? Então é complicado, para a gente é mais complicado. Veja bem, hoje com esse mundo competitivo, esse mundo... até certo ponto perverso. Sim, sem dúvida. Os pais não têm mais tempo de ficar 100% ao lado dos filhos. Isso também gera uma outra coisa, culpa. Eu conheço pais que se sentem culpados porque não estão perto dos filhos. Acho que é uma coisa ligada na outra. Eu não conheço nem uma mãe ou um pai que realmente estão preocupados em educar, que não sintam culpa, né? A gente, em algum momento, todo dia sente culpa por alguma coisa. Meu Deus do céu. O que eu penso, Rony, é assim, a gente não dá para não cair naquele chavão de quantidade, não é qualidade, etc. Mas eu acho que a gente pode ir um pouquinho além. É fato, é realidade, os dois precisam trabalhar, é um tempo diferente hoje, os casamentos são diferentes, esses acordos são diferentes. Então, peguei num ponto que eu acho importante frisar, esses acordos. Nós vamos ter um filho, como é que nós vamos educar essa criança, nós dois vamos trabalhar e quem é que vai ocupar esse espaço que a nossa ausência vai impor? E, ao mesmo tempo, colocar como prioridade aquele tempo que sobra, tem que ser dessa criança, Rony.
Mas aí, na primeira... E daí fica, ah, mas eu preciso ir no cabeleireiro, eu preciso ir no shopping, eu preciso fazer não sei o quê, porque eu trabalho a semana inteira, não dá tempo para nada. Aí tem que dar. O piolo? Aí tem que dar. Senão a gente perde a intimidade, Rony. Exatamente, mas tem eu acho que existe um componente aí mais complicado ainda, Lu, que é o seguinte. Primeira crise, todo mundo se separa já, ninguém segura mais a peteca. Hoje eu acho que é um grande mal, é um grande mal. Aí resolvem essa história de guarda compartilhada. Eu não sei direito como é isso. Você acha que é melhor para a criança? Para mim, ela está sendo dividida ao meio. Eu não sei. Eu estava pensando nisso. Eu digo assim, não acho que ela é dividida ao meio. A guarda compartilhada, a guarda é uma questão judicial, certo? Que cabe ao advogado que vai fazer aquele divórcio e estipular. Meu marido me ensinou uma coisa muito bacana, porque ele é advogado, dizendo que a guarda compartilhada, ela deve ser usada pelos casais ou ex-casal que se dê bem. Porque não é, Rony, a guarda compartilhada. Isso é muito raro. Compartilhar significa dividir a orientação, a educação, o bem-estar, o preparo, a felicidade daquela criança que é filho de ambos. Guarda é uma coisa, posse é outra. Isso fica meio misturado e quando as pessoas saem, e é difícil sair de um divórcio, porque todo mundo sai machucado, mas teve um que quis sair primeiro, então o que ficou demora mais tempo e aquela história toda que a gente conhece. Então, tem que ter, gente, nessa hora tem que ter. Abre um parênteses para ser pai e mãe só, para não... A gente deixa de ser marido e mulher... Mas a gente não deixa de ser pai e de ser mãe. E por pior, Rony, você sempre conta que você foi pai e foi um exemplo maravilhoso para muitos pais que puderam te olhar e ver, não se desesperar e dizer, vamos lá, arregaça a manga que eu dou conta. Mas você não foi para a cozinha, que você tanto faz, usa bem, mas você não foi na cozinha alimentar seus filhos só. Você foi para a cozinha para trazer seus filhos para aquela hora, para aquele momento junto de você. Isso eu acho muito importante. Então, é essa intimidade que se cria. Hoje, quando meu marido falou, eu disse, não, mas como assim? Guarda compartilhada, então? Ele falou, não, é melhor que seja por casais que conseguem compartilhar esse cuidado. Você conhece algum? Conheço, Rony. É que não, não pode comprar o filho... Jogar. Eu conheço. Contra o pai. É muito complicado. Eu acho a coisa mais difícil. Isso é uma questão hoje grande também na justiça, porque hoje um pai não pode falar mal da mãe para a criança, etc. Então, a justiça teve que entrar. Muita gente que fala mal do fala pai. Muito, fala muito mal do Sabe, pai. Eu disse isso ontem para uma amiga minha. Eu falei: olha, se o seu ex-marido não foi bom marido, né? Aí é um problema. A sua filha não precisa saber desse departamento, porque ele continua sendo o pai dela. Fale a verdade, porque fica. Liga para o seu pai, pede o dinheiro para o seu pai. Ou a sua mãe ou não te levou ao dentista, ou começa a cobrança. Gente, a gente tem que amadurecer um pouco, nós estamos preparando essa criança para a vida inteira. Os nossos problemas, vamos cuidar, né? É respeito pela vida que a gente está... orientando, né? Agora, acima não de tem tudo. A contrapartida, se separam, casam de novo. Aí é outra Sim. complicação. Aí vão ter direitos e deveres, né? Que a madrasta e o padrasto vão ter. E, ou então os namorados, né? Dos pais, namorado do pai, namorado Sim. da mãe, que embora não vivam na mesma casa... De uma pessoa que vai ser inserida nesse contexto familiar. Estão incluídos no dia a dia, né? E nem todo mundo teve a sorte que eu tive. Sim. Então, como é que fica isso aí? Nós vamos procurar o bom senso, a ajuda, todas aquelas coisas que a gente devia comprar, né? Devia poder estar à venda, que ajudava muito. Assim, em primeiro lugar, eu acho que esse namorado ou namorada deve ser apresentado a essas crianças, porque também entra uma questão de vaidade do pai e da... Né? Então a ex-esposa começou a namorar, o cara automaticamente quer chegar também com uma moça em tal lugar e fica outra vez fora deste lugar sagrado, né? Da educação. Então, eu acho que primeiro cada um tem que tomar muito cuidado para quando inserir essa pessoa, a chance dela ficar
embora a gente nunca saiba de nada, claro, mas que essa chance ou essa esperança ou esse sentimento seja mais maduro um pouco. Senão para as crianças fica troca e aí e a amiga do papai, o amigo da mamãe, aquela coisa complicada. No momento que este namorado ou além, né, marido e mulher, participam, tem um espaço nessa família, né, existe um espaço comum, este adulto tem sim uma autoridade no que diz respeito a respeito. Tá. Agora, eu acho que as decisões são dos pais com a contribuição, onde tem amor, Rony, não dá errado, claro, né? Tem toda a razão. Onde tem amor, a chance de dar errado é muito menor. E compartilhemos, porque a palavra não é comando, é compartilhar, né? Exatamente. Agora, momento de lazer, por exemplo, por menor que seja, faz diferença. Eu já falei isso aqui. Você acha que é de fato importante brincar com os filhos? Acho muito. Eu acho, a gente falou no programa passado sobre cantar para os filhos, aí vai contar histórias, aí vai sentar no chão e compartilhar uma coisa gostosa. Acho que é isso. Quem joga tênis não fica louco para encontrar a turma do tênis? Claro. Porque falam a mesma língua, porque dividem aquele momento, porque é gostoso, porque é prazeroso. E quando a gente vive um momento prazeroso com alguém, essa intimidade acontece. Né? É sair da sala de estar para ir para o sofá da saleta de TV, que é o lugar mais gostoso de estar, não é? Também acho. Agora, e os filhos de ambos morando juntos? É, aí os meus, quando tem os meus, os seus e depois muitas vezes tem os nossos, né? Ah, aí precisa desse consenso, precisa desse consenso. Eu acho que pode parecer assim meio absurdo, mas eu acho que reuniões familiares funcionam. Isso é um costume que veio da minha família, da minha mãe, eu tentei adotar na minha. E acho que quando a gente senta, conversa, por mais que aconteça uma briga, por mais que aconteça uma discussão, o objetivo é o que cada um de nós pode fazer para contribuir para esse nosso espaço estar mais gostoso. O que que eu posso oferecer, como é que eu posso te entender, como é que você pode me entender melhor. Então, acho que a comunicação, o diálogo e a verdade são fundamentais. Essa história de animais de estimação, que agora virou moda também, são importantes, de fato, para o desenvolvimento da criança? Oni, eu acho que eles são importantes, vou colocar duas coisas. É importante cuidar de alguém. Quando a gente cuida, é mais fácil, você aprende, a tua tolerância fica mais aguçada, porque você tem que passar por sacrifícios, né, ou por doação para ter o prazer. Eu acho que o animal de estimação, ele é super importante, mas a quantidade de prazer tem que ser maior do que a de sacrifício, né? Para ser bacana para a família, né? Não sei aqui, não, o cachorro é lá fora, o cachorro não entra. Ok, o cachorro está lá fora, tem um espaço dele, o cachorro também está feliz, né? Que não é pelúcia. Sim, claro. É uma vida lá, claro, fora. Claro, né? Claro. E então eu acho importante, eu acho que se for prazeroso, faz bem, mas tem que ser bacana para todos. O meu filho está me vendo ali, eu tenho um cachorro muito bravo, é um Sharpei. E é um cachorro emocionalmente maluquinho, ele é maluquinho. Meu filho tinha um Sharpei que avançou em todo mundo, é difícil, mordeu todo mundo. Exatamente. Eu não recomendo mais esse cachorro para ninguém. Eu, de verdade, a não ser que, né, que você tenha um acompanhamento de um veterinário e que você conheça. Nós vamos tocar em outro ponto, embora seja o animal. Né? O combinado sai mais barato, não existe esse ditado? Sem dúvida. Então, eu ganhei essa raça sem saber o que significava. Eu jamais posso dar, claro, porque a gente sabe, inclusive, que ele morre, adoece e morre. Mas o meu filho detesta esse cachorro. O outro está casado, não está mais lá, quero que se dava bem com ele. Então a gente até teve uma conversa outro dia, o que nós vamos fazer, o que que nós podemos fazer para estar melhor para todo mundo e cuidar dessa vida que foi parar lá em casa e que também tem o seu direito, pois mas é, não de invadir a nossa intimidade, claro, porque senão aí não é mais bacana estar junto, né?
Agora, também, não necessariamente medo de cachorro, mas porque as crianças têm medos distintos, né? Sim. O que fazer para dar segurança aos filhos? Porque uma criança insegura será necessariamente um adulto inseguro? Se ela não for orientada neste caminho, se ela não for incentivada, né? Se ela não... Porque existe o preconceito que é, eu não sei se aquilo é bacana, então é melhor eu não ir. Né? Esse é o preconceito. Eu não conheço, então eu já de antemão digo que aquilo não é bom para mim ou eu tenho medo daquilo. Ou existe esse medo que você de fora não consegue identificar, mas que tem uma razão ou é só a insegurança. Como é que a gente cuida disso? No exercício. Né? Você tem medo, até estava comentando com a Nina, você tem medo de falar em público? Você foi uma criança muito tímida? Se essa criança for bem orientada, se ela falar uma vez, ela vai suar frio, ela não vai querer ir, aquele processo todo. Enquanto adulto, ela vai falar em público. Ela não vai deixar de ter o frio na barriga, mas ela vai dar conta de superar aquele medo, porque um objetivo maior está atrás dele. E os pais que ameaçam os filhos, fazem chantagens, isso é pavoroso, né? Isso é muito comum, Rony, muito mais do que a gente imagina, pela própria falta de preparo que os jovens têm muitas vezes quando se tornam pais. E vem uma necessidade de chegar no objetivo, então para encurtar o caminho, né? Toma lá, dá cá. A ameaça ainda, embora eu odeie chantagem, eu acho a ameaça pior do que a chantagem. Eu acho que a gente, essa palavra é meio dura, negociar. Mas a gente negocia muitas coisas na nossa vida e a gente troca. E trocando também, Oni, eu entendo como é que eu posso te fazer feliz, como é que você pode me fazer feliz. Eu olho que você tem um lugar e o que eu também tenho. E nós vamos cair naquela velha história que o meu limite termina quando começa o seu. Eu acho que é um aprendizado gigante. Talvez seja essa a receita para educar. Eu não sei se tem receita. Eu acho que cada um de nós tem... experiências, e é lógico, com estudos, né? Alguns seguiram com essa profissão, mas a experiência, o bom senso, o pedir socorro, ter boa vontade e, acima de tudo, o amor, são ingredientes especiais. O resto é de cada um. Não é uma coisa mais linda essa minha amiga? Essa é Alexandra Gribone, pedagoga tão... querida, tão competente e que é nossa parceira aqui do programa há um monte de tempo. E pessoalmente, minha querida amiga. Muito obrigado prazer. Por ter vindo mais uma vez. É uma delícia estar aqui, é uma delícia estar aqui. Rony, é isso só. Eu falo sempre no bom senso, bato nessa tecla, no pedir ajuda, no amar, mas no dar limite, gente. A gente está educando essas crianças para o mundo, eles vão voar. Então vamos deixar... eles fortinhos para dar conta que o voo seja muito longo. Obrigado.